uma cena inusitada hoje aqui em Volta Redonda. Operação da Guarda Municipal com apoio da Polícia Militar e Secretaria de Assistência Social. O dono, mendigo, morador de rua, foi conduzido à delegacia para identificação e seu animal percorreu toda a extensão da cidade atrás da viatura em que o mesmo era conduzido. Uma cena um tanto quanto inusitada para os dias de hoje, em que as pessoas não são apegadas a nada e ninguém, e a gente vê esse belo cãozinho acompanhando aí todo o percurso que a viatura está fazendo. Bacana, né, pessoal? O pessoal da Guarda Municipal se sensibilizou com essa situação e tá aqui dando todo o suporte para que o animal compareça, proceda até a delegacia juntamente com o seu dono, uma vez que o mesmo só vai ser identificado se toda a documentação estiver regularizada, eles serão liberados em seguida. Olha só que bacana, um momento muito especial para os dias de hoje, né, pessoal?